mas que porra é? Eu tava doidão e do nada apareci na sua casa. Apaguei na festa. E agora tô aqui, mas tô preocupado. Que história mal contada. Seu nome é Noah, o meu é Caleb. Tô meio confuso sobre quem é tu. Acordei na casa de um cara esquisito. Então responde logo, tu comeu meu bro. Cê só quer me ajudar, porque procuro sentido pra viver. Os caras vieram me procurar. Pelo visto alguém quer me ver morrer. Qual foi? Não tô te entendendo. Me criou desde pequeno e botou minha cabeça prêmio. E você cara recompensa. Esse aqui vai me matar mesmo. Deixa eu fumar um beck ligeiro. É meu último pedido. Então namoro ou tenha pena. Pena. A fumaça toma conta. Eu só não contei que meu poder fazer com que meus oponentes sintam minha lomba. Onde tá seu pé? É meio viadagem dizer se ajoelhado. Mas a real é que eu engoli. Cara, eu não sei quem me botou a prêmio pra ter tanto mercenário na minha porta. Mas acha que vai ser fácil me matar? É porque nunca me viu cheirado de cara. Qual foi sua comédia? Talento demais. Um soco em inglês na sua cara. Você vai morrer, então diga bye bye. Na ponta da faca ou no cano da arma. Quando der merda, cê chama o Caleb. A recompensa mais difícil do mundo. Pelo visto, essa dor que me persegue. Rodeu tanto ela que eu já fumei tudo. Caleb, essa bateu forte. Puxa, prende. Passa! Capura, mas a fuma. Me ajuda no meu rap que eu vou te ajudar a viver. Parceria, eu tô formado. Caleb, toma teu fogo. Caleb, jurado de morte. Caleb, artista de fama, te dê essa porrada. Te mato antes de ver tudo verdoso. Ok, então me explica pra eu poder entender. Levando a sério, então me fala por que nunca viver. É que desde que eu perdi alguém que eu amava, não sinto mais nada em nada que eu faço. Não quero continuar, mas tem um queixa sentido. Olha que papo de cabaço. Pro, po, po. Dentro de organização onde caçarão, o que que me matou? Eu serei a isca então pra caçar o líder dele, Salazar. Se o Noah tá comigo, então não tem desculpa. Uma perseguição de carro e precisou de ajuda. Não quero ser pessimista, mas puta que pariu. Eles estão vindo de bazuca. Certo, chama da floresta, acho que isso vai dar merda. Mais de 30 mercenários estão procurando a gente. Qual é Noah? Temos que fazer a limpa, então atirar em tudo que se mexe na nossa frente. Tô fugindo, tô cercado, trago o que eu faço. Odeio usar essa merda, mas não tem outra saída. Então me enxergo, reinjeto na veia. Vamos recomeçar. Essa droga pesada, não faça esse caso. Qual foi tá sentindo derretendo tudo? Esmaga sua cara, porrada e porrada. O efeito vai durar por mais um segundo. Melhor que está ativa, melhor vai sofrer. Porque hoje o Caleb tá inspirado. Pra quem queria ter dinheiro fácil, o alvo vai dar trabalho. Cara, eu não sei quem me botou a prêmio pra ter tanto mercenário na minha porta. Mas acha que vai ser fácil me matar? É porque nunca me viu cheirado de cara. Qual foi sua comédia? Talento demais. Um soco em inglês na sua cara. Você vai morrer, então diga bye bye. Na ponta da faca ou no cano da arma. Quando der merda, cê chama o Caleb. A recompensa mais difícil do mundo.